Vocês têm a vantagem. Pressionem. Está aceso. Encontrem suas presas e acabem com elas. Vocês atacam como um. Deixemos os lobos descansarem. A caçada terminou. A vantagem das zonas é de vocês. As chamas acenderam. Deixem os lobos caçarem. Caçada terminou. Shaxx deve invejar sua filha. Todos vocês juntos, como senhores do ferro. Duas zonas são suas. A vantagem das zonas é de vocês. Faltam 5 minutos. Boas táticas até agora. Duas zonas são suas.
contagem das zonas é de vocês. Duas zonas são suas. Vocês estão quase vencendo. Mas não deem moleza. Eles não darão. Restam 3 minutos. Mantenham a pressão e vocês conseguem. Acerte eles de novo. Agora acerte eles de novo. Os senhores do ferro originais podem não estar mais entre nós, mas posso ver que o futuro está seguro em suas mãos.